Fala aí pessoal, tranquilos? Aqui é o BG e hoje vamos para aquele vídeo mais do que especial, porque sexta-feira agora nós teremos início à 14ª temporada de Diablo, início das temporadas temáticas, que será a partir das 21 horas pelo horário de Brasília. O que, que são temporadas temáticas? No caso aqui serão de Goblins, então toda vez que a gente encontrar um Goblin eles vão vir em dobro, vão vir dois Goblins. Eu não vou entrar em detalhes com relação às molduras que a gente ganha, os pendões, ou pendão no caso, as proezas que podem ser realizadas, mas tudo isso vocês encontram no post oficial da Betonet, que eu vou deixar aí na descrição. Então quem quiser dar uma olhada é só conferir lá. No entanto, eu vou passar aqui para vocês 10 passos para vocês se darem bem nesse início de temporada. Eu só peço, por favor, para que vocês não façam a fenda de desafio até o início da temporada e aí deixem para fazer ela com o seu personagem de temporada. Então vamos lá, no caso, ou vocês vão renascer ou vocês vão criar um personagem, né? E aí vocês vão marcar aqui o herói de temporada, né? Eu não vou falar qual que é o melhor para começar, não sei o que, porque vocês sabem que eu vou sempre dar preferência pro Bárbaro, embora eu vou usar aqui o Cruzado no exemplo. Mas se vocês estiverem perdidos, eu separei um vídeo aí do Mega, que é um canal que aborda muito Diablo, que pode dar uma norteada aí para quem tiver com dúvida de com qual classe começar. Então, vamos começar aqui o nosso cruzado, colocar um herói de temporada, uma moça mesmo. Então tá aqui, ó, temporada, só para criar. E a primeira coisa que a gente vai fazer, o nosso primeiro item, né, vamos oficializar esse nosso personagem. Vou criar uma sala aqui no modo aventura, no normal mesmo, tá? Não tem problema. Isso que eu tô fazendo foi baseado numa orientação que eu vi num vídeo do Bloodshed. E eu comecei a fazer assim e tô fazendo assim até hoje. Em que eu não vou numa fenda de desafio enquanto eu não começar um jogo. Então no caso aqui, eu peguei o personagem e eu vou pegar aí sim o nosso primeiro item. Equipar a arma do nosso seguidor. No caso aqui, o mais interessante pra gente é o dardo do Templário, né? Vocês podem ver que ele vai aumentar em mais 140% o nosso dano. O dano aqui vai quase triplicar. Então daí aumenta muito o nosso dano inicial. Feito isso, eu vou sair do jogo. Tá aqui, ó, nosso personagem está oficializado na temporada. E aí sim eu vou criar um jogo na fenda de desafio. Essa fenda aqui tá muito fácil para vocês fazerem, né? Ela tá aqui com o set de Hatman. Então o que acontece é que para cada mago esqueleto ativo a gente aumenta em 1000% o dano dos nossos lacaios. Então vocês vão ver aqui o Algoz. Ele tá aqui. A hora que eu invocar o mago esqueleto, ele praticamente evapora, tá? Além disso, a gente está utilizando também o Evol Duelo de Nailuge, então em vez de um mago a gente invoca dois, e também estamos no cubo com a Foice do Ciclo. Então, se a gente tiver com a Armadura de Ossos ativo, o nosso mago, que no caso é uma habilidade secundária, vai causar mais dano ainda. Como nós estamos com a runa Dádiva da Morte e não com a Singularidade, a gente não tem tanta preocupação com a essência. E como vocês vão ver aqui, o mapa é uma mata infecta, então, cara, vocês vão conseguir aqui de 70 a 80% da progressão dessa fenda logo de início. Então, ó, já... 10 esqueletos de cara, tenta sempre manter a armadura de ossos ativa. Se vocês quiserem, já desce aqui direto, que vocês vão ver que tem um pilar condutor aqui. Ó, tá logo aqui o pilar condutor, pode pegar o condutor. Já tem dois elites perto do condutor. Temos também um pilar de poder ali embaixo, né, caso vocês queiram. Mas enfim, eu não vou fazer a fenda, é só para mostrar para vocês, ó, a progressão onde já tá. Muito fácil. Se você estiver se sentindo inseguro, você pode pegar, começa a fenda para treinar, mas não chega no guardião, tá? Segundo andar é um armazém, é mais chatinho, mas mesmo assim essa fenda tá chupeta no mel. Depois que terminamos a nossa fenda de desafio, vamos voltar aqui pro modo aventura e no caso eu vou selecionar a dificuldade mestre. Enquanto a gente for fazer esse up inicial, vocês vão ver que eu recomendo que a gente faça ou no mestre, ou no difícil, ou até mesmo no normal. Eu não recomendo o perito, porque o bônus de experiência que ele dá em relação ao difícil é muito baixo. Então, tentem se manter entre mestre, difícil e normal, evitem o perito. Se estiver muito forte, vocês podem pegar e ir aumentando. Vocês vão ver que a dificuldade é dinâmica. Mas nesse primeiro momento, vamos criar uma sala aqui no nível mestre. Chegou na sala, vocês vão ver que vai ter esse envelope aqui, ele vai estar com um sinalzinho. Quando vocês clicarem nele, vai ter a caixinha de tesouro da fenda de desafio da temporada. Vocês podem pegá-la e abrir, e vocês vão ver que vai conter uma série de materiais. No caso aqui... vão vir 15 de cada material de caçada, vão vir peças reutilizáveis ou arcano e cristal velado, que vão ser utilizados para fazer craft, vão vir 10 sopros da morte e vão vir, se eu não me engano, 475 estilhaços de sangue, além de vir uma quantidade bem considerável de ouro que vai ajudar demais nesse início de temporada. Isso daí vai ajudar a gente em alguns itens, então vamos aqui para o nosso item 3, que é pegar esses estilhaços de sangue e apostar na Kadala.
mesmo no nível 1, nós já podemos conseguir alguns itens que são bem interessantes. Alguns personagens a gente pode precisar upar eles um pouco antes de fazer apostar esses estilhaços de sangue. Mas para alguns já vale a pena desde o nível 1 pegar e apostar, porque vai ter uma chance muito alta de vir alguns itens específicos. Mais alta, inclusive, de que se o personagem tiver num nível alto. Inclusive, isso faz com que eu recomende, para que se você estiver fazendo o seu up e você vê que você está já num nível avançado, mas estiver com muito estilhaço e quiser gastar, cria um personagem no nível 1 caso você não tenha conseguido aqueles itens. Porque mesmo que o item vai vir com status primários baixos, a passiva, né, a secundária, o efeito principal do item vai poder te ajudar muito mais. Então vale a pena para você fazer isso. Vocês podem lá no D3 Planner da Cadala, que o link está aí na descrição, simular o nível do seu personagem e ver quais que são os itens que vocês podem conseguir apostando esses estilhaços de sangue. No entanto, eu vou deixar algumas recomendações para vocês aí. Nosso quarto passo, então, a gente vai pegar tanto o ouro quanto um dos sopros da morte que a gente ganhou e vamos treinar o nosso ferreiro, o Hedwig, aqui até o nível 12. E vai ser muito útil, principalmente em questão das armas que a gente vai acabar utilizando. Então, vale a pena já, desde o início, você upar o Hedwig, porque vocês podem ver que a partir do nível 8 aqui ele já está forjando umas armas legais pra gente. Nosso quinto passo, então, eu vou sugerir que vocês equipem o seu mascote o quanto antes, porque ele vai coletar ouro. E eu recomendo, inclusive, que vocês equipem um mascote voador, que ele pode passar por buracos, por valetas e coletar o ouro que está distante de você. Dá uma bela de uma ajuda nesse começo de temporada que a gente está precisando de ouro. Nosso sexto passo aqui é fazer um chefe de caçada. Como que é isso? Vocês veem aqui que eu até peguei, contratei o Templário, botei a daga da Sibila nele. E vocês vão ver que cada ato aqui, eles vão ter as quests, né? Mas vai ter uma de chefe. Vocês vão ver aqui, todo ato tem uma quest de chefe. No caso aqui é o visual. Se vocês forem no ato 1 aqui dessa aranha, é a Rainha Aranha. No ato 2, é o Belial. Mas o que eu recomendo é que vocês peguem chefes de fácil acesso. O Zoltun Kell, o pessoal gosta da Magda. Eu acho Magda meio embaçada porque fica com muito lacaio no meio da batalha. Ou mesmo o Asmodan. O que acontece quando a gente mata um chefe desses de caçada, tem aqueles baús no final da batalha. E nesses baús a gente consegue itens que são muito bons para esse início de jogo. Então tá aí, ó, começa já no nível 1, vai direto no chefe. Porque se você upar, se você for pro nível 2, pro nível 3, por exemplo, a hora que vocês forem enfrentar o chefe, eles já vão estar muito mais fortes. Vocês não vão conseguir encarar. Então pega e corre direto pro chefe, faz o chefe para ganhar esse baú. Tudo que vocês fizeram até agora foi uma preparação para vocês realmente começarem a parte grossa de subir de nível. Só que existem algumas coisas extras que a gente pode fazer. Por exemplo, vocês podem pegar e fazer a campanha para pegar a coroa do Rei Leoric. Não precisa todo mundo ir fazer. Por exemplo, se vocês estiverem num grupo de 4 pessoas, um vai fazendo a campanha enquanto os outros vão subindo de nível. Aí quando chegar na parte do Rei Leoric, ele chama vocês e vocês entram na sala e entra só para pegar a coroa. O importante lembrar que vocês têm que estar pelo menos no nível 6 para conseguir a coroa do Rei Leoric na campanha. A coroa do Rei Leoric é importante porque ela dá de 75% a 100% de aumento do bônus que a gente ganha na gema que está engastada nesse alma. Então, no caso, vocês vão ver que nesse início de jogo, de longe, a gema mais importante pra gente é o Rubi. Vocês que jogam Diablo sabem que normalmente assim a gente gosta de colocar uma esmeralda na arma para aumentar o dano crítico. No entanto, nesse início, o Rubi ele vai ser excelente no nosso elmo, porque ele vai aumentar a experiência que a gente ganha e vai aumentar ainda mais se a gente tiver com o elmo do Leoric. E também na nossa arma, ele vai aumentar o dano bruto. Isso daí vai aumentar muito mais o nosso dano, por exemplo, do que se a gente aumentar o dano crítico em si. Até porque a chance de crítico nesse começo é muito baixa. Caso vocês conseguiram também itens que são muito interessantes na Kadala e já queiram usar, vocês podem também já partir para pegar o cubo de Kanaa. Isso daí é
a qualquer momento. E agora sim, a gente vai na parte interessante, que vai ser de dividir como que vocês vão fazer esse up, né? Como que vocês vão fazer para ganhar esses níveis iniciais aí, que vocês sabem que demora um pouquinho para a gente chegar nos 70. Eu gosto de fazer duas recomendações. Se vocês estiverem jogando em grupo, eu acho que é mais interessante fazer fendas normais. Nas fendas vocês vão ganhar mais drops, né? Vocês vão ganhar mais itens e vocês vão ganhar também estilhaços de sangue para poder ou apostar no seu personagem agora ou apostar no seu personagem de backup de nível 1 para pegar os itens que vocês ainda não conseguiram. Agora, se vocês estiverem jogando sozinhos, eu recomendo que vocês façam o uso dos bônus de massacre, que eu vou mostrar agora para vocês verem como é que é. Vocês vão procurar mapas que tenham uma densidade interessante. O meu mapa favorito é o Salões da Agonia nível 3, mas tem gente que gosta muito da Mata Infecta, do Campos da Miséria. Aqui no Ato 5 nós temos o Campos de Batalha da Eternidade. São mapas que no geral são bons pra gente fazer esse up. É o que vocês vão ver, a gente tá no nível mestre, mas como tá no começo e a gente tá com uma arma boa, não vai ter problema. A gente tem que matar pelo menos 15 inimigos. Já tá no nível 2. Ó, iniciou ali, ó, bônus de massacre. Quando iniciar o bônus de massacre, aí você começa a vazar. Você tem que tentar manter sempre batendo nos inimigos para estender ao máximo esse seu bônus de massacre, porque ele vai te dar um bônus de experiência muito maior do que, por exemplo, se você estiver jogando numa dificuldade mais alta. Então, com isso daqui, a gente já, um bônus de massacre baixo de 29, a gente já conseguiu chegar no nível 3 rapidamente. O que acontece é que tem personagens que têm uma maior facilidade para utilizar esse bônus de massacre. Por exemplo, é o caso do Bárbaro, com a habilidade do retalhamento, e com o Witch Doctor tem várias habilidades que causam dano sobre tempo. Você vai aplicar uma habilidade, ela vai causar dano sobre tempo e você vai embora. Enquanto essa habilidade estiver causando dano, você mantém o seu bônus de massacre ativo. Quanto maior o seu bônus de massacre, mais experiência você vai ter. Então, para quem estiver jogando solo, usem os bônus de massacre, porque vocês vão ganhar nível muito mais rápido do que se vocês estiverem fazendo apenas as fendas. E outra alternativa que vocês têm é de fazer as caçadas. As caçadas, elas não dão tanta experiência, mas elas dão receitas e elas também dão materiais de caçada. Então, aí é um extra para vocês. Normalmente eu fico fazendo as fendas com os meus amigos. Se eu estivesse jogando sozinho, eu estaria fazendo a parte solo com os bônus de massacre mesmo. O sétimo passo pra gente é para ficar atento aos itens que nós iremos forjar no nosso ferreiro. Então vocês veem aqui, por exemplo, eu gosto de usar os machados de duas mãos, né? Eu até já tinha deixado ele aberto. Então o que vocês vão ver é que nós temos um machado no nível 8, outro no nível 16, 21. Então vocês vão ver os níveis que são interessantes para vocês. Por exemplo, se eu tô no nível 3, eu tô usando a arma no nível 1, ela tá boa ainda. Mas quando eu já chegar no nível 6, nível 7, nível 8, eu tiver com uma arma de nível 1, ela vai estar muito defasada. Então talvez seja interessante eu vir pra cidade e fazer uma arma nova, caso a minha esteja fraca. Fiquem então atentos aos níveis de armas que vocês querem utilizar no ferreiro. Nosso oitavo passo é para quando vocês chegarem no nível 10, vocês procurarem nas cidades os mercadores contrabandistas. Porque esses mercadores, eles vendem anéis. E anéis são fundamentais para a gente conseguir mais dano. Vocês vão procurar anéis e amuletos que tenham afixo mais dano. E também, caso seja possível, além do mais dano, mais experiência. Eu vou deixar um vídeo para vocês onde eu mostro a localização de todos os mercadores, inclusive o tipo de anel de joalheria que vocês deveriam estar procurando. Ato 2, contrabandista fica aqui. Vamos ver o que ele tem de anel. Ato 3 e 4, o contrabandista fica aqui no cantinho. Então, ato 5 fica essa menininha aqui no canto. Ó, encontrei aqui, no caso então, o mercador, o contrabandista do ato 3 e 4. Eu já vou comprar dois anéis desse. Esse daqui tá ótimo, porque além de dano, ele dá experiência extra. Então, só para mostrar para vocês, o nosso dano atualmente está em 20,8. Quando eu coloco essas três peças, ele vai para 36,51. É um aumento muito significante. Nosso nono passo, para quando vocês estiverem chegando perto do nível 23, ou mesmo no próprio nível 23, eu recomendo fortemente que vocês façam caçadas para pegar aí a receita da Sina de Deckard, que é o set aqui do Deckard Cain, que no caso, quando a gente utiliza 3 peças desse set, ele vai dar 50% a mais experiência. Então, vocês fazem uma caçada na turma 1, não tem problema, repete, faz de novo, até vir essa receita. Eu acho que vale muito a pena vocês terem a receita do set de Cain, ele vai dar um aumento significante na experiência que você ganha nesse começo de temporada. Inclusive, é mais raro, mas vocês também podem conseguir aqui no caso o set de Borne, né?
que é o desafio de Bourne, que com duas peças vocês podem ter um bônus de 20% de experiência. Então só com esses dois sets aí vocês já vão ter 70% de bônus de experiência, é muito interessante. E o nosso último passo, talvez o mais importante, quando vocês estiverem chegando perto do nível 40, vocês vão forjar uma arma de nível 70. Como assim, Vigia? Vou mostrar pra vocês, vamos pegar aqui ó, um mangual de duas mãos, vocês vão ver aqui ó, que é uma arma de nível 70, vou forjar. No caso não veio tão interessante, eu vou forjar outra. Aí, essa daqui veio ótima pra mim, eu vou mostrar pra vocês. Nós temos esses dois manguais de duas mãos. Esse daqui pra gente é muito mais interessante, porque o que acontece é que quando eu vim aqui na mística e eu for encantar, eu vou querer que na minha secundária tenha esse efeito aqui, ó. Requerimento de nível reduzido em de 2 a 30. Isso significa que a gente vai poder utilizar a nossa arma num nível menor, até mesmo podendo utilizar já no nível 40. Então imagina você chegar no nível 40 e utilizar uma arma de nível 70. Vai ser uma diferença de dano absurda. Agora, por que que uma é mais interessante do que a outra? Vocês podem ver aqui que essa arma aqui, que ela tem ira máxima e ela tem a vida após abate, ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 possibilidades diferentes de vir. Então, você já tem uma porcentagem baixa de vir requerimento de nível. Vir um requerimento de nível reduzido bom é mais difícil ainda. No entanto, se eu pegar essa outra e eu colocar aqui ó, nas possibilidades que a gente tem, as propriedades substitutas possíveis da ira máxima, vocês vão ver que a gente só tem 4. Um item, ele não pode ter mais do que uma propriedade dessas aqui, ó. 1,5% de chance de ao acertar. Isso daqui é uma habilidade, é uma propriedade que a gente chama de controle de grupo, né? Vocês podem ver que se eu for substituir ela, eu vou ter diversas possibilidades aqui. O que acontece é chance de amedrontar, atordoar, cegar, congelar, gelar, retardar, imobilizar, repelir, estão todos dentro da mesma classificação. A gente não pode ter duas desse mesmo tipo no mesmo item. Então, como eu já tenho um, se eu for substituir essa ira máxima, ele só vai ter essas quatro possibilidades de vir. Caso eu não tivesse a vida por acerto, que eu vou mostrar nesse outro item para vocês, eu poderia ter, além de todas as propriedades, a vida após cada abate. Então, uma arma que tenha controle de grupo, no caso aqui, tenho repelir ou acertar, e ainda além disso, a vida por acerto, eu vou ter apenas 4 possibilidades ali para eu colocar na secundária. Fica muito mais fácil de vocês conseguirem a sua redução de nível requerido. Eu já rolei muito esse item, não vale mais a pena, ele já tá caro. O que compensa? Compensa mais eu fazer um item novo. Aqui ó, forjei uma que já veio com requerimento de nível reduzido. Então, ó, esse daqui tá no requerimento de nível reduzido em 23. Então eu já consigo utilizar essa arma a partir do nível 47. Isso daqui vai fazer uma diferença tremenda. Então tenham isso em mente. Quando vocês chegarem no nível 40, forjem uma arma de nível 70. Se não conseguir de cara, como foi aqui, uma arma com requerimento de nível reduzido, tentem procurar uma que tenha o controle de grupo, né? Aquela chance de não sei o que é o acertar. Se tiver vida por acerto, melhor ainda. E aí vocês vão ficar rodando a propriedade secundária que não seja o controle de grupo. Esse é o jeito mais fácil de você conseguir o requerimento de nível reduzido. Mas vocês têm que ver também se não vai começar a ficar caro demais fazer isso. Porque como vocês sabem, início de temporada tá todo mundo pobrezinho. Então não dá pra gente ficar gastando muito dinheiro ali rodando as propriedades dos itens. Eu espero que essas dicas tenham ajudado vocês aí. E que vocês tenham uma excelente temporada 14 no Diablo 3. Eu faço as lives na Twitch, né? twitch.tv/vigiabr. Então qualquer coisa eu encontro vocês lá. Se precisar tirar dúvida, conversar, trocar ideia ou mesmo jogar. Mas é isso aí, pessoal. Eu sou o Vigia, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela companhia. Até o próximo vídeo. Valeu e tchau.